Uma transformação linear, pega o vetor x é 1 mais y é 2 e transforma em x y 1 mais y y 2. Mas o que isso vai nos dar na hora das contas? Vamos fazer um desenho. Está aqui o nosso sistema de base y1, y2. Mas o nosso plano tem um sistema de coordenadas canônico. Vamos desenhar esse sistema. Ora, nesse sistema, y1 e y2 têm coordenadas. Então, é simples. A gente pega as coordenadas de y1 e de y2 e substitui aqui na expressão de t. Isso vai nos dar o seguinte, ó. Essa expressão pode ser desenvolvida. Isso aqui que a gente obtém é a definição do produto da matriz, que nós vamos chamar de matriz da transformação T, pelo vetor xy. Isso significa, então, que se a gente conhece as coordenadas de y1 e de y2, a gente conhece as coordenadas de T de xy. Thank you.